Pessoal, bom dia, vamos para mais um vídeo. Hoje a gente está com essa BMW, uma 320 2011, do Davidson. Ele nos viu através do YouTube, Facebook. O que a gente vai fazer nesse caso? Esse cara tem vazamento de óleo aqui, no filtro, na tampa de válvula e na bomba de vácuo lá atrás. Aí ele pediu também para ver, passaram para ele que tem que trocar duas buchas da suspensão que ele já comprou, inclusive o original na BMW. Só que a gente viu ali, tem esse mesmo braço, de um lado ele tem uma bucha, do outro lado ele tem um pivô. E esse pivô estava solto. Inclusive a gente vai levantar depois, eu vou mostrar para vocês. E trocar óleo e filtro. A luz do freio dianteiro e traseiro está acesa, apesar da pastilha ser nova, só que não trocaram os sensores. As peças desse carro estão aqui. Ó, aqui eu tenho a junta da tampa de válvula, a junta da bomba de vácuo, os dois O-rings, né? Original BMW, filtro de óleo, o sensor do freio dianteiro e traseiro, as buchas que o cliente comprou, que nós pegamos lá, que eu vou analisar melhor. Eu acho que não vai ter necessidade de trocar isso aqui, mas a gente vai ver lá no carro. E 5 litros de óleo 530 100% sintético. Então é isso, a gente vai... ele tinha vários códigos de falha, eu entrei com o PDL 4100, apaguei tudo, agora eu preciso ligar de novo para ver o que voltou. Pastilha provavelmente voltou porque eu não troquei o sensor. Então a gente vai ver o que realmente tinha de verdade nesses códigos, para estar dando uma olhada. Assim que tiver uma posição diferente, a gente retorna. Aqui no BMW, esse é o filtro do ar-condicionado. Nossa, tá no estado... Olha a diferença, pessoal. Vamos estar passando para ele, que esse aqui eu não tinha passado ainda. A gente vai ver mais alguns itens, fluido de freio, que eu ainda não tinha passado para ele. Vamos passar para ele, ver se ele quer que troca, porque está muito ruim mesmo o filtro do ar. A gente já volta. Voltando com o BMW, esse aqui é o filtro do ar que eu já tinha mostrado no vídeo anterior, tá no estado deplorável. E essa peça aqui também, ela está apresentando vazamento. Eu vou consultar se tem na BMW e vou ver o preço para passar para o Davidson. Então é isso aí, a gente vai dando continuidade aqui, assim que tiver novidade a gente retorna. Pessoal, vamos lá. Voltando aqui com o BMW do Davidson, ó, já tiramos o filtro que estava vazando. Já tiramos a tampa de válvula e a bomba de vácuo. Ó, aqui, pessoal, é a bomba de vácuo. Ó, eu tenho um anel aqui de vedação que está quadrado, é original. Puseram até cola aqui, mas não adianta pôr cola. E o outro anel maior vai nessa emenda aqui, tá? Aqui o filtro. Esse é o anel velho, como vocês podem ver, olha lá, quadrado. O João vai montar o anel novo agora. Esse aqui já, João? Isso, são novos. Ó, esse aqui vai aqui, pessoal. Os dois são novos e são os velhos também. Ali os velhos também foram trocados, aqui da ponta do filtro, que são dois, um aqui, outro aqui. E o anel do bujão novo. E o anel do bujão novo. Um torque de 25 newtons. E o torque do bujão do cárter é de 25 newtons. Esse bujão não é de plástico como a gente achou, tá? Ele é de metal. E foi bem nesse ano, se eu não me engano, que teve essa transição. Esse ainda é o bujão convencional. Mas ó, pessoal, o anel vai aqui, ó. Nessa canaleta aqui, ó. Não aqui em cima, nem aqui embaixo, é nessa canaleta. Porque ele desce aqui, ó. E tem toda essa parede aqui, que é aqui que ele faz a vedação. Aí ele desce aqui, aí encosta aqui, ó. Bem aqui. É isso aí, a gente vai dando sequência aqui. A hora que for trocar o anel da bomba de vácuo, a gente vai mostrar pra vocês. Pessoal, voltando com o BMW, aqui é a bomba de vácuo, tá? A tampa dela, anéis novos, anéis velhos, anéis originais BMW. Agora a gente vai montar aqui, vamos dar o torque certo, que aqui, como vocês podem ver, a gente vai limpar ainda. Você viu que está tudo melado de óleo aqui. A gente vai fazer a limpeza ainda e vai estar montando. Então é isso aí, a hora que tiver lá no lugar, a gente volta a filmar.
Pessoal, já colocamos o óleo de novo, os dois velhos estão aqui. Damos o torque aqui de 10 newtons. E aqui, ó, o óleo novo também já está instalado aqui. Agora ele vai colocar lá no carro. Isso aí, a gente vai dando sequência aqui. Pessoal, voltando com a BMW do Dayson. Tampa no lugar, torqueado, 10 newtons de torque. Bomba de vácuo também já no lugar, também torque, tudo certinho. Filtro novo, óleo de vedação novo. Vamos dar sequência na montagem. Aqui também trocamos aqui a flange, que vai o retentorzinho do sensor. Nova, 10 newtons de aperto. É isso aí, vai dando sequência na montagem. Vamos ligar, testar, depois vamos lavar esse motor para ver se está tudo em ordem, para tirar esse excesso de óleo, porque aqui está cheio de óleo no meio do motor. A gente vai dar uma lavada, um trato legal. Depois vamos partir para freio, trocar os sensores e ele aprovou um polimento e vitrificação. Só que a gente vai ter que lixar ele com uma Trizac 4000. Vocês vão acompanhar tudo com a gente. Pessoal, eu estou com o José e o Marcos da Sorocaba Setcar, desculpa, eu esqueci que eu chamo ele pelos nomes. Hoje é um sábado, estou com aquela BMW lá, o João vai filmar. Ela está ali. A gente está com o seguinte problema ali. Eu tenho marca de boina, de polimento anterior e holografia. Aí eu liguei para eles, hoje é sábado, olha, já é meio-dia, eles estão aqui, tá? Isso aí é muito bacana, tá? Não que de repente você vai ligar e eles tenham essa disponibilidade, pode ser que não. Aí me trouxeram esse produto da Lincoln, tá? É o Hi-Cut. O que acontece? Eu usei Lincoln lá atrás, não vou mentir, não gostei muito na época, então não usei mais. Aí eu usava muito Benzerno, que é um produto alemão caro, mas é muito bom. Hoje eles me trouxeram esse produto, dizendo que iria resolver melhor que o Benzerna, que o FG 400. Pois bem, a gente testou no carro, realmente, olha, eu vou tirar o chapéu para Lincoln. Resolveu, que depois que eu passei, eu usei inclusive o IPA deles, para tirar, que é o álcool isopropílico. Aí usamos com essa boina. Pirulito da Lincoln. Tá, essa aqui é a pirulito da Lincoln, que é uma boina agressiva. Olha, resolveu de verdade o problema do carro. A gente vai fazer o polimento, eu vou filmar o carro depois. Eu não vou fazer o antes e depois, que é um carro preto, é difícil você pegar isso filmando. Mas o carro está bem feio mesmo, tanto que o dono, olha, na hora que eu falei que fazer o serviço, na hora ele falou para fazer. Então é isso aí, a gente está aqui com o José, o Marcos não quer aparecer, tá aqui também. Trouxe aqui, inclusive, olha, sem gasolina, que tá o São Paulo todo, o cara veio de cruze, tá? Ele veio de cruze, cara, olha. Olha o atendimento, só a Sorocaba Setcar tem isso, hein? Esse atendimento. Acho que essa venda não valeu a gasolina que gastou, mas tudo bem, o cara quebrou essa pra gente. Então é isso aí, pessoal. Precisou de produto de estética? É nóis. Com eles aí. Pessoal, voltando aqui com a BMW do Dayson, motor lavado, sem vazamento, tudo ok. Aí aqui, ó, carro polido, tá? Tiramos todas as marcas de boina. A gente já está higienizando o ar-condicionado, ó. A luz vai filmando ali, ó. Já está higienizando o ar-condicionado. Carro pronto. Pessoal, é isso aí. Quem gostou, dá um like e compartilha. Tá? Ah, só uma coisa que eu ia esquecendo. O pessoal falou para ele que tinha que trocar a bucha da suspensão dianteira. Não precisou. Enfim, ó, o cliente comprou a bucha. Infelizmente ele comprou antes de entrar em contato com a gente. Ele comprou as buchas na BMW, gastou R$ 1.300 no par de bucha e não era necessário. Não precisava trocado. A suspensão estava solta. Nós reapertamos nela inteira, desmontamos os braços para conferir a bucha, estava boa. Reapertamos a suspensão inteira, o carro ficou ok, sem barulho nenhum.
É isso aí, quem gostou, dá o like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.